Team is flying around the forest zone, situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission. Found it yet? No, not yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people. Victims were apparently eaten. Bravo Team was sent in to investigate, but we lost contact. What, Chris? Bravo Team's helicopter was a derelict. Safe for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members. And it turned into... A... There are only three STARS members left now Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. What is this place? Not quite your ordinary house, that's for sure. Hey, Wesker, where's Chris? Jill, no. You don't want to go back out there. But we've got to find. What was that? Chris? No. Jill, go and investigate. I'm going with her. Chris and I go back a long way. All right. You two go. I'll secure this area. Stay sharp. Fala aí, pessoal do canal. Tem um jogo que merece o remake e nada de alterar a história, né? Porque já foi bem alterada a história desse aqui pro original, né? É o jogo Resident Evil Remake, né? Resident Evil Remake foi um jogo de 96, né? A versão original, o primeiro. E mais tarde veio esse refeito pela Capcom para o GameCube da Nintendo, né? O um hardware que tinha tinha a GPU gráfica da ATI na ocasião do seu lançamento, né? Mas e conseguiu bater muito bonito no PlayStation 2 em muitos jogos. Só que infelizmente a mídia Mini DVD, né, foi o que deixou o console para trás, assim como o Dreamcast, né? na ocasião. O Dreamcast saiu do mercado, a Sega saiu do mercado por causa da limitação, mas não que o Dreamcast fosse um videogame tão inferior ao, ao PlayStation 2. Só que o, o GameCube era um hardware superior ao, ao PlayStation 2. Só que, né, dado a questão do PlayStation 2 poder ter uma mídia como DVD, né? A pessoa comprava para sua casa onde um tinha um DVD player e tinha também de quebra um console né então acabou que mas a Nintendo sempre foi péssima em fazer escolhas para Pra seus consoles para mídia física né para lá disso foi o Nintendo 64 né e foi contra o Playstation e depois o... o próprio GameCube né cara eu tô passando aqui pelo cenário mas na época isso era extraordinário os efeitos de iluminação e a tecnologia da TI junto com o GameCube gente GameCube em 2006 isso era muito incrível, muito extraordinário. É claro que hoje você nota uma imagem um pouco mais granulada, né? O jogo era para TV tubo de imagem, né? Uma das cenas mais épicas, né? Que aterrorizava todo mundo na época do Play 1, quando o jogo começava, era essa cena, né? Como nós estamos aí nas festividades da chegada do Resident Evil 8, eu não tô com muita expectativa. Não querendo alegar que o jogo seja ruim, não, não é isso que eu quero dizer, não só que a grande questão que eu levanto é assim é essa mania dessas histórias que não estão se encaixando nunca né a gente tá tendo um monte de Resident Evil a plataforma ficou bem consolidada né só que a gente sabe muito bem que até eu achei a crítica do Baltar genial sobre o jogo é, vir para cá acho que eu vir para cá mesmo Baltar fez uma crítica sobre esse jogo assim muito maneira que ele já possui, desde a versão do 7, uma versão bem consolidada de Engine. Eita! Eita! Chuta ele! Uh. Desde, desde o desde Resident Evil 7, né? Nós temos uma Engain muito bem consolidada. Só que a falta de... A gente que ele faz é muito maneira. Assim, a forçação de barra, da criação de narrativa, é, é um jogo que sempre teve um contexto científico por trás De vírus, né? agora faz uma ligação com seita Eu vou sincero pra você Cara, isso era demais pra época, esses efeitos Poxa não Dá pra pegar nele não? Me dá umas coisas pra catar aqui Posso pegar? Ah, tem Vou te assistir a fita. Entendeu? Então esses tipos de coisa deixaram Deixaram o jogo um pouco perdido, né? Vamos ver se vai. Ah, tem que voltar pro Barry lá agora, lembrei. Cara, deve ter jogado isso aqui. Pô, cara. Essa versão pra computador eu descobri que eu joguei ela. Eu, eu tava vendo. Nem lembrava que eu tinha jogado ela no computador, eu tinha comprado. Aí eu vi o save aqui e eu falei, joguei. Porque a, a Steam restaura o teu backup, né? Cara, tá com uma 12. Eu lembro que tinha uma versão censurada do jogo que o sangue era verde. <laughs> Depois veio a ser vermelho em outras versões, né? Teve muito tipo de coisa. Negócio né? tem que voltar pro salão principal e reportar pro Wesker o que aconteceu. Essas são as poucas coisas que eu lembro do jogo, tá? O sistema de... Ca... O, o eu recomendo se você vai jogar no computador jogar com o controle, tá? O jogo ele não foi muito bem desenvolvido pra para teclado e mouse. Ele, tem, ele teve uma melhor performance em controle nessa versão. Mas mesmo assim não fica muito redondo em teclado do computador. Então eu acho que com, com o joystick ficou muito melhor. Cara, quando você olhava esse gráfico na tela da sua televisão, você ficava assim, ó, que é aberto. E mudou muita coisa. Tipo assim, algumas coisas que a gente fazia na versão. Na versão original, era que já era outra coisa, era outro enredo. Muitas áreas que não era, Você passou a ter uma noção de. de mansão mais realista, né? Ah, tem que jogar um negócio lá de cima que eu lembro de uma coisa e fazer aqui. eu se eu lembro isso aqui. Ah, é. Tem que dar um passeio aqui em cima e descer. Pro Barry saber que eu já dei a geral que for aqui em cima. É um jogo que merecia o remake, cara. Sim, eles avacalharem igual o Resident Evil 3, arrancando partes do cenário. Tem que fazer igual o 2, fazer igual na íntegra. Ficaria extraordinário. Olha o está rolando solto aqui. Não sei se você estão conseguindo perceber daí na gravação. Muito técnico aqui, muito. Deixa eu ver, vamos dar uma olhada no gráfico como é que tá. é okay. se manifestar. Okay. Isso sempre foi a vantagem da Johnny nesse jogo, dela poder abrir portas. O motivo é que a maioria da galera sempre escolhia ela pra não ter que ficar igual era com o Chris. Ficar procurando... Ficar procurando muita chave. É, ela sempre tinha uma vantagem por causa desse contexto aí. E vamos nessa. Cara, meu MCFT não quer ativar, cara. Não quer ativar. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não quer ativar meu MCFT Burn. É, quero, não. Tá tudo certinho aqui. Ah, depois eu vejo isso. Agora não faz diferença. Vamos terminar aqui o jogo. Posso abrir? Agora eu posso abrir essa porta. Opa, tem aquele mapinha maroto ali, cadê aquela escadinha que a gente empurrava, uma escadinha que a gente empurrava para cá, cadê a escadinha para pegar, o problema é que eu tenho muito do outro Resident Evil na cabeça, Uma escadinha. Eu lembrava na versão anterior. E vamos subir. Hum, você aqui é maior adianta pro jogo começar. O bom do mapinha é que você pode olhar as zonas que você já esteve e onde você não esteve. Sempre foi uma grande ajuda nesse jogo, né? Bom, é que eu acho que tem mais um bichinho aqui para matar. Ah, uma coisa legal que esse jogo tinha, diferente de outras versões, era você poder dar, no caso de emergência, dar uma facada ou eletricutar o zumbi também. Isso era muito bacana. Shit, né? Eita. Ele não morreu, não? Hein? Aí qual é o botão que aperta? Isso, aqui é isso. O ruim é que, se não me engano, você perde a faca. Perde a faca. Pode pegar a faca de volta, não. Eu acho um desperdício, né? Você podia poder aproveitar a faquinha de volta. Deixa eu ver como é que carregar a arma aqui. Eu acho que não tem nem munição pra carregar. Ela é, tá sem munição. Tem que ir lá fora. Eu sei de munição lá fora eu eu lembro muito pouco desse jogo, muito pouco Pouco mesmo Esse cara não, Foi um dos meus jogos favoritos na GameCube Eu lembro que tinha um momento do jogo que eu tinha que trocar o CD né e eram dois mi, mini, DVD, mini, mini DVD né Cadê a munição? Tinha munição por aqui Qual foi? Qual foi? Tá de zoeira que eu vi a munição aqui Essa foi uma das áreas que o jogo ganhou nessa versão, né? Aquela parte de trás ali. Eu tinha uma... munição por aqui. Hum. E pegaram já, já era. ver se eu ir lá pra cima pode roubar a estátua e pegar a pedra da estátua. Ai ai, sempre inventáriozinho bem, bem curtinho, né? Como sempre característica do Resident Evil Vamos ver O botão A faz quase tudo praticamente Ai que falta faz um giro de câmera Opa, faquinha, faquinha, faquinha sempre bem vinda Como é que tá o É sempre aquela surpresa. Por você ter um campo de visão limitado, você sempre tinha. Tem que empurrar a estátua até o buraco e pegar a pedra lá. Eita, tá acordado. Tem que empurrar a estátua. Eu tenho certeza que muita coisa aqui eu não lembro, tá? E... Pronto. Vamos ver o que eu lembrar até o final dessa gameplay. Boa. Nada por aqui. Vou lá embaixo ver o que eu posso pegar. Eu lembro quando eu tava no 1 do Playstation, eu virei tantas vezes. Cara, eu já tinha decorado, eu, eu, eu já fazia um speedrun. Na época não, não tinha internet pra gente ficar compartilhando esse tipo de coisa, né? Mas cara, eu fazia um, uns speedrooms, assim, insanos. Já é direto nos pontos, sabe? Já, é, você, você, pega, pega o, você pega o controle de uma forma sobre o jogo e você já começa a fugir das coisas no tempo certo. Sabe? Você já sabe passar por várias áreas sem matar nenhum zumbi. Mas aí... Naquela época a vida era bem mais simples, né? Bem menos, menos corrida, né? Vamos ver essas áreas aqui. Não dá a pegada nele. Essa área, se não me engano, não tinha no outro. No mais antigo. Muito canal aí já. Focado nessas vibes de Resident Evil que a gente já conhece, né? A Zervinha. Muito bem-vindas. Agora. para essa mudança de cena nesse trecho aqui sempre foi chato. Tem um quarto aqui? Tem um quarto aqui. Lá em cima em cima. Muito boa essa mudança de... Eu lembro que tinha um save room ali. É save room que fala... Presidente... É save room. Embaixo da escada. Não sei que eu tô numa área diferente da casa. Oi, Legal que eu tô sem munição nenhuma, né? Acabou. E aí, cara? Quanto vai achar a munição? Curioso. Ah, aqui, ó. Realmente. Não posso usar porque. Vamos lá, combinando liberar a área. Imaginando que fosse encontrar uma vermelha. Segundo a regra, a vermelha ela fortalecia o poder e a sua resistência no jogo, né? Ah, para carregar é o B. Com a arma armada. Já peguei a flechazinha que estava ali, não sei para que serve. Deve ser alguma coisa depois que eu vou utilizar. Hum... Olha, eu tô... Ah, eu saí aqui. Cara, eu tô confundindo o save room embaixo da escada com o save room do... Do Resident Evil 2, só se for. Posso estar confundindo. Outra área que tem que ir lá que é a... Sala de jantar eu já fui. Parte dos quartos de... Quartos de hóspedes, se não me engano. Tem uma outra área que eu posso investigar. Posso? Não posso, posso, não posso? Ah, tá tudo trancado? Vamos ver aqui. Rapaz, fica lá pra baixo então. E essa porta tá ligada? Não gosto dessas áreas. Tem cachorro, vai ter cachorro. Sempre tem cachorro. As paradas sempre tem cachorro. Tem coisa ali. Ela ah, pode ir? Ah, eu acho que a flecha eu coloco aqui. Vamos ver. Ah, tem que verificar a flecha e tirar o bico dela, né, Examinar. Ah, lembrei desse negócio. Eu acho que aqui eu vou colocar o negócio. Usa. Aí, se eu não me engano, aqui é o zumbi rei. Eles chamavam assim na revista Nintendo. Que era o. tinha sido a primeira, segundo explicava o jogo, seria o primeiro, que foi a Cobaia Master, né? Eu lembro que eu vou fazer uma, uma série de coisas aqui que vai liberar aquele caixão onde tal tá seria o primeiro. Dos. Deixa eu chamar aqui. Examinar? Mais uma chave. Primeira, segundo eu. Não adianta. Tira. É, parece que cada máscara que eu pegar vai ser uma que eu. medida eu, eu colocar as máscaras aqui. Em cada personagem desse aqui. Vai soltar ele, eu tenho que matar ele no final. Porque eu não sei. Mas é uma regra do. Cara, ô, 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 assim, organização secreta essa Umbrella para criar tanto subsolo? Cara, é muita coisa. Os caras criam. ó oh, quando a Shotgun chega a hora eu acho que não tem mais nada. Beleza, segue o fluxo. Vamos para a mansão. Eu tô preocupado sobre save room. Se eu não vi um save room que era pra me ter visto, deixa então, eu aguardar umas paradinhas aqui já pra uma aliviada no inventário. E vamos Tem um negócio pra cá que eu sei. Uma das primeiras áreas que eu ia era onde aquele cara morreu com a bazuca, né? Eu lembro que tinha naquela área ali aquele cara que morreu com a bazuca na mão. E outra coisa, o Resident Evil 1, o de 96, depois teve uma versão Director Cut, né? Direção do diretor, muito maneira. Onde, assim, para limitações gráficas da época do PlayStation 1, ia chama aquilo no máximo. Ui! E você podia. Você podia ver ângulos da mansão que você nunca tinha visto antes, né? Isso aqui se chama cenário pré-renderizado, né? Esse contexto de cenário pré-renderizado é o que dava essa vantagem sobre o jogo Resident Evil sobre os outros jogos. Ele sempre nunca você precisar. Você tinha um cenário de qualidade e o bonequinho era meio feio, mas impressionava para a época. Esse negócio de cenário pré-renderizado. Oi. Oi. O bom dessas faquinhas é que elas não ocupavam espaço no inventário, elas né? tinham essa vantagem. Segunda regra do jogo, lembra lembro quando você começava o jogo, se você viesse logo nessa área aqui, na visão original, você podia pegar a shotgun sem você ser esmagado pela pedra, que o Barry viria a te salvar. Aqui, ó. Não sei como se nessa versão acontecia dessa forma. É uma, uma regra nossa. Para você ser mais produtivo, você vinha correndo aqui e pegava a shotgun. Aqui mesmo. Que o Barry salvava. Mas tem que fazer só o primeiro momento do jogo. Na versão original. Nessa versão, necessariamente não sei. Vamos dar uma olhada se ela vai morrer de se ela vai pegar a shotgun. Pode combinar aqui. Pode que tá cheia já. Vamos ver se vai acontecer aqui. Uma faca. Manda essa faquinha é melhor, porque quando você tem aqueles encontros repetindo com o um zumbi em cima de você, você pega ela e tuf. Também tem a de choque. Já falei, ó, já falei isso no vídeo já. Aí começa isso daqui, ó. Só que se o Barry estiver passando ali por fora, ele vai escutar você e vai te soltar. Vamos ver. Vamos ver. É, agora você travou desorlado. Vamos ver, vamos ver. Ah, boa. É, aconteceu como aconteceu no passado, você conseguiu logo a shotgun. Low de cara. Low de auro. As virou presuntine. That was a close one. A second late, you would have fit nicely into a sandwich. Really? Thanks. <laughs> but, <laughs> Barry, didn't you say you were going back to the dining room to find other clues? I'm glad and all, but why are you here? É, o Bell, o Bell é, um, é um cara agarrado enrolado aí com. Com o vilão da história que é o Wesker, né? A, a Jill nota que ele é um traíra ao longo do. ao longo do jogo, entendeu? Ele é meio vacilão. o que, que segue. galera, esse é meu registro do jogo aí, Resident Evil 1 Remake Ah, eu queria deixar com vocês aí esse registro, muito bacana esse jogo pra mim que foi... Joguei muito na minha adolescência, muito mesmo, opa o coleguinho Um jogo que eu gosto muito, muito mesmo Até hoje aqui agora jogando, fazendo essa review aqui Eu queria fazer uma parada diferente, que eu tô fazendo essa minha playlist em 27 minutos Né, é, foi legal, ah era aqui que era o servidor, ai, tá. isso aqui, aqui ó o Botãozinho de cima, vai, taca aí a faquinha Ó, ah, lembrei esse save room aqui. Tô sem espaço. Ih, olha lá. Morreu não. Danadinho. Poxa. Muito legal. Muito legal. Isso aqui é... Nem sei se saberia jogar isso até o final de novo. Tem a combinação de quadros. Cara, eu era muito cara nisso. Mas... Eu espero que tenha... Eu lembro que isso aqui faz alguma coisa. Ah, não quero nem discutir isso não. Mas... Espero que vocês tenham gostado aí do... Dessa... Gameplay dessa minha playlist, é só onde eu boto meus jogos favoritos de todos os meus jogos que eu gostei e falo um pouco sobre a história deles, né? Eu falo um pouco sobre a história de cada um. Até ultrapassei a regra dos 27 minutos do vídeo do, daqui do canal, né? Como eu sempre falo para vocês. Mas é isso aí, obrigado pela atenção. Se você gostou do vídeo, até se você chegou até esse momento, dá um joinha que valoriza o nosso trabalho. Segue a gente -se aqui, vai ser um prazer ter você no canal, tá bom? E ativa o sininho pra ficar por dentro das notificações e dos próximos vídeos dessa playlist, em 27 minutos. E até a próxima.